durante ela a gente come. Beleza? Tudo que a gente vai falar de organelas citoplasmáticas a seguir, você vai ver que vai ser constituído dessas coisas e da próxima tabela que eu vou estar falando. Tá legal? Então vamos começar aqui. Eu vou ter aqui como comida leite e couve. Por que couve? Porque tem pessoas que são intolerantes à lactose. Né? Então, o lugar que você pode achar cálcio é no couve. Beleza? A ação dele é coagulante. Ou seja, se você se cortar, ele ajuda a parar o sangramento. Beleza? A falta dele da osteoporose, isso acontece mais com pessoas velhas, mas tem pessoas com idade nova que já apresenta isso. Entendeu? O excesso da pedra nos rins. A pior dor do mundo que você pode sentir é a pedra nos rins. Minha mãe já teve, já operou. Você fica em estado fetal de gemendo de dor no chão. Entendeu? Dor nas costas. É também, porque o rim, na verdade, fica assim, né? Aqui, né? A gente não consegue colocar a mão assim. E você não tem o que fazer, né? Onde você vai encontrar o cálcio? Nos ossos, né? Obviamente. Em seguida, tem o peixe. O peixe você encontra fósforo. Eu esqueci de fazer a seguinte coisa. O cálcio e o fósforo, eles aparecem juntos no nosso organismo. Eles vêm juntos, depois que se dividem. Entendeu? Então eu vou ter que ir eles juntos, usando esse pochete, essa chave, quer dizer. O fósforo é essencial para a ação da energia. Só que em biologia a gente vai chamar energia de ATP, que na verdade é um nome químico, que é adenosina trifosfato. Fosfato é o nome em latim de fósforo. Tá bom? Então, assim, quando a gente fala de troca de energia em biologia, a gente está falando de trocas de ATP, beleza? E o fósforo também é importante para a estrutura do DNA. A dupla hélice do DNA, ela é composta de fósforo. O código genético é outra coisa, é aminoácido. Mas a estrutura que sustenta é feita de fósforo, beleza? Eu vou ter que brincadeira da taurina no Red Bull, mas para você lembrar que o enxofre é importante para o metabolismo. Você toma Red Bull, você fica aceso, né? Só que você também encontra isso em frutas e legumes. Ele é importante para a reparação da pele. A falta dele dá redução do brilho e a textura da própria pele. Você encontra enxofre aonde? Na unha, no cabelo, em proteínas, tá? De modo geral, tá legal? Então, vamos chegar agora às perguntas, né? A banana. A banana, ela é rica em potássio. O que acontece com potássio? Existe um negócio. Por que a gente se mexe para lá e para cá? Quem faz a gente se mexer não é poder da mente, não é magia. É simplesmente corrente elétrica. Mas não corrente elétrica como da tomada, que é feita por um fio. É feita por uma corrente elétrica, só que química. Essa corrente elétrica depende do potássio para poder dar informação para o meu braço que ele tem que subir e descer. Tudo bem? Agora vem do meu cérebro e vem até aqui o sistema nervoso, a visão. O que eu tenho que fazer com a minha mão? Beleza? Então, ela, a ação dela de impulsos nervosos. Mas olha só, é importante pra caramba quando você se na cidade da adolescência, por causa daquela combate à acne, a prisão de ventre e principalmente as cãibras. Beleza? Banana. Banana. Senão vocês vão ficar que nem eu, e cheio desses buracos na cara. E olha que eu fiz limpeza de pele quando era novo. Né? Naquela época o pessoal falava que era coisa de mulher, mas eu fazia. Eu tinha um amigo, dois colegas, aliás, que tinham problema de acne, que a bochecha era toda vermelha, de espinha. E teve que operar, raspar a pele, que era horrível. Era um negócio sério, entendeu? Vocês têm que cuidar bem de vocês. A mensagem que eu quero passar para vocês é a seguinte: a idade que vocês estão agora,
qualquer coisa que vocês comerem, o corpo aguenta. Mas quando vocês chegarem nos 30 anos como eu, é o que eu chamo de adolescência maligna. Você começa a engordar, você começa a pegar um monte de doença e ferra. Ou seja, se você não ter consciência logo desde o início, você vai ficar assim, ó, entendeu? Essa barriga aqui. Se você pegar uma foto minha de 2012, eu era bem rápido isso. Eu peguei 20 quilos em um ano. Tem noção? Pra você cuidar disso, como é que você cuida? Vai numa nutricionista ou vai numa endocrinologista. Vai trabalhar com os hormônios. Os hormônios eu vou estar discutindo numa tabela depois, tá? Mas você vai começar a ter reparos que vão aparecer aqui. Então, o potássio é o principal íon positivo intracelular. Ele fica do lado de dentro da célula. Tá legal? Íon positivo nada mais é do que você tem um elemento, ele possui menos elétron. Tudo bem? Se você tem falta de elétrons, você possui carga positiva. Né? E íon negativo, como eu vou falar em seguida, quando você tem um elétron a mais. Só isso, gente. Simplificando pra caramba aqui. Legal? O sal. O sal, ele vem junto no cloreto de sódio. Então, ele já possui o cloro e o sódio junto. O cloro é importante para a manutenção do pH, que é a acidez, do meio que você está trabalhando. Se você tem um meio muito ácido, você não vai ter possibilidade de ter vida. Sacou? Ele tem que estar balanceado. Entendeu? Oi? Legal? A gente usa isso para matar. Porque se você deixa água parada, faz esse teste. Eu já fiz esse teste com garrafa baixa. Deixa uma semana, duas semanas, começa a esverdear. Porque tem micro-organismos ali na água que vão proliferar. Entendeu? Então você regula botando cloro. Entendeu? E aí mata eles. Ele vai ser o principal íon negativo extracelular. Tá bom? Por que que você vai ter o extracelular e o intracelular? Para você poder ter uma descarga elétrica, você precisa ter uma parte positiva de um lado e negativa do outro. Aí na hora da descarga, há uma troca. Tudo bem? Só que não é isso sozinho, não. Você também possui o sódio, que vai estar responsável pelos impulsos nervosos em paralelo ao potássio. Tá bom? Eles vão trabalhar juntos. O sódio vai ser o íon positivo extracelular. Então você vai ter um positivo dentro da célula e fora da célula. Beleza? Aí vai haver uma troca de posições que faz a corrente elétrica passar. Entendeu? O que acontece? O sódio, ele é um mal tremendo. O sal sempre foi usado como conservante. O que é uma comida fresca? Uma comida fresca é nada mais nada menos do que um alimento que possui água. Só que a água, ela vai evaporando à medida que o tempo passa. Então, o que o pessoal fazia? Botava sal para poder reter essa água. Hoje em dia, as pessoas descobriram que não precisa de sal. Eu posso simplesmente acrescentar sódio, que vai conservar mais. Entendeu? E aí, o que acontece? Você compra uma Coca-Cola, uma Coca-Cola zero, tem sódio pra caramba. Não tem açúcar, mas tem sódio pra caramba. E o que acontece com o sódio no nosso corpo? Retém líquido. Isso aqui que eu faltei de escrever. O mal, o excesso do sódio no nosso corpo, é a retenção de líquido. Retenção de líquido. Isso aqui é um mal que você vai ver quando você começar a mudar o seu metabolismo com 35 anos, com mais idade. A retenção de líquido é um problema. Está usando como sódio. Tudo bem? Agora aqui, nos grãos você consegue encontrar um pouco de cobre. O cobre ele é importante para a fixação do ferro no nosso sangue. Ele está tendo um papel aqui de parceiro, ele não é o protagonista, é o parceiro. Tudo bem? Onde que a gente vai achar isso? A gente vai achar, obviamente, se é no sangue, na hemoglobina e na mielina, que é aquela que forma a nossa cor. Beleza? A hemoglobina é aquela que vai transportar o oxigênio que vem da nossa respiração do pulmão. Entendeu? E vai para o sangue.
Alguém está achando complicado até agora? Não. Eu estou falando assim e dando exemplos. E eu quero também falar, citar exemplos de pessoas que eu conheço que têm doenças, para vocês verem que assim, a doença, gente, é uma coisa natural da nossa vida. Agora, o que a gente não pode ter é uma postura de não querer se cuidar. Entendeu? Doença você vai ter. Vários colegas meus tiveram vários tipos de doença. Entendeu? Agora sim, eu, mais à frente vou dar mais exemplos. Vamos lá. Por exemplo, esse aqui vai ser um exemplo. Dentro do nosso sal, ele não vem só cloreto de sódio, eles misturam um pouco de iodo. Eles é da mesma cor, eles misturam e você nem sente. Entendeu? Por que, que os governos fazem isso? Porque eles descobriram que, além dele ser importante para o metabolismo permite você ganhar peso também. Metabolismo, gente, toda vez que a gente fala em metabolismo, você entende que tem a ver com troca de energia. Tá? Mas a troca de energia depende de várias coisas. Depende do oxigênio que você vai pegar na respiração. Entendeu? Depende de várias coisas. Da água que você vai recebendo. Ele é um contexto maior, mas tem a ver com basicamente energia. Né? E ter gordura é ter energia armazenada. A gente vai chegar a falar isso. Tá bom? O que ele provoca? A falta do iodo ganha peso e provoca bócio. Quem é que tem esse tipo de problema? O Ronaldo Fenômeno. Já reparou que o Ronaldo Fenômeno tem um pescoço grande? O que acontece? Quando você tem falta de iodo, a glândula chamada tireoide, que vai produzir os hormônios do crescimento, ela incha. E aí a pessoa fica com um pescoço grande. E o que aconteceu com ele? Pela falta natural que ele tinha. Ele ganhou peso, né? Bastante peso. E ele nem consegue voltar ao peso anterior. E olha que interessante, o excesso de iodo causa os olhos esbugalhados daquele ator que dá nervoso de ver. Eu esqueço o nome dele. É, cara, dá nervoso de ver aqueles olhos. E olha que interessante, causa perda de peso. Ele vai fazer gordo? Não, fala. Eu quero ficar tirando. Ah, é? Perda de peso e olhos esbugalhados. Ah, eu não tenho que ver tanto. Mas você está que nem eu acho que a Juliana Paz, ela tem um pouquinho. Você está que nem a Juliana Paz, não está ótimo. É, entendeu? Mas assim, aquele cara que é mais. Dá medo, assim, parece saltar o olho dele. Né? Então, cadê? Aí já falei, é um ônus da tireoide, né? Aqui parece um bicho, mas isso aqui é vitamina B12. Né? Na verdade, eu quis falar aqui, na vitamina B12, a gente acha o cobalto. E o cobalto é importante na produção de hemácias, da medula óssea. Aí, o que entender? O metabolismo depende da hemácia porque vem o oxigênio. É tudo interligado. Tá ligado? Tá ligado? É assim que as coisas funcionam. Por exemplo, as hemácias, elas são produzidas na medula óssea. Eu dei um exemplo hoje de manhã, a pessoa nunca se tocou que o osso de galinha, onde a parte possui o cálcio, é a casca. Mas o interior do osso da galinha é a medula óssea, é a molenda. Nosso osso não é molenda, não é poroso como o da galinha, mas ele também é molenda. É de lá que sai nosso sangue. Nosso sangue é produzido lá do interior do osso. Entendeu? E sangue é hemácias. Sacou? E olha que interessante, a gente vai distribuir mais à frente a vitamina B12 não é processada, a gente depende do sol. Vou botar o sucesso. Cara, não, o sangue ele já é o produto final. O que acontece no osso, a gente vai chegar, acho que a gente vai chegar a explicar isso, não sei se vamos seguir, vamos estudar com um ano. Entendeu? Mas no osso é o processo de, por exemplo, hemácia no minuto, já começa por aí. Então, no osso acontece o processo de separação do núcleo da hemácia em si, sacou? Então, vamos lá, beleza. Vitamina B12, então não consegui achar o resto. Vegetais, legumes e cereais, você encontra manganês e magnésio. Manganês, eu só consegui achar eles em enzimas, que vão ser importantes no meio do celular. Magnésio, ele causa a falta, causa estresse,
E aqui é interessante, o excesso causa sede, muita sede. Tem pessoas que possuem isso, muita sede, sede crônica. Eu acho que uma beleza, eu não achei nada que ocorra em que falta excesso. Acho que não tem. É. O feijão, a gente fala que é rico em ferro, mas antigamente as panelas, gente, elas vinham em ferro. E aí o próprio raspar a panela, soltava o ferro da panela e você comia junto. O feijão também possui ferro, mas era principal, era essencial que você comesse numa panela de ferro. Hoje em dia a gente come em panela de alumínio. Eu estou botando aqui alumínio como um essencial para a nossa vida? O alumínio faz mal. Aí a gente raspa as panelas de alumínio, a gente está se intoxicando, de certo modo. Entendeu? Só que é mais barato o alumínio, né? O alumínio é mais fácil de você forjar, né? Você não gasta tanta energia, né? A latinha está aí com calma, né? É muito mais molenta, né? O ferro não, né? Entendeu? Mas, como eu já tinha dito, o ferro é importante na produção de hemoglobina, né? Ele vai fixar o oxigênio, né? E a falta dele vai dar anemia ou falta de ar. E você encontra ele nas enzimas respiratórias. Aqui é o caso mais polêmico. Eu não esqueci nada, né? Não. Aqui é o caso mais polêmico. Adicionado a água, vem o flúor. Só que o que acontece? Os governantes, eles decidiram que é legal adicionar flúor na água. Só que como é que pensa a cabeça de político? O político pensa em economia. Entendeu? O que eles pensam? Poxa, um problema social é que 50% da nossa população não tem saneamento básico. Se você quer distinguir uma pessoa rica e uma pessoa pobre, não é pelo dinheiro, não. É só você olhar o dente dela. Entendeu? A maioria das pessoas que são pobres, elas não possuem uma arcada dentária boa. Entende? Possuem doenças dentárias. Aí, qual a solução? Nem tem. Oi? Às vezes nem tem, né? Já foi tudo. Qual a solução que eles fizeram? Ah, vou colocar flúor na água que a gente bebe. Esse flúor a gente sabe que fica armazenado no esmalte do dente, só que tem um problema. O excesso de flúor, o flúor não sai, não é expelido pelo nosso corpo. Ele fica alojado nos nossos ossos. Entende? E aí qual é o problema? O excesso de flúor causa doenças mentais. É que, como é que eles pensam? O que é melhor? Eu ter a probabilidade de 1% da população ter doenças mentais ou ter um monte de gente da população com cargo? Entende? O governo acha bem mais barato correr, trabalhar com esse risco. Entendeu? E é por isso que, por exemplo, quem está rindo, cara, é sério. É sério, é assim que eles pensam. Por exemplo, se você tem doenças mentais sérias, como autismo, esquizofrenia, o governo, o INSS paga uma pensão para você. Você não precisa nem trabalhar. Entendeu? Por que eles fazem isso? Porque eles sabem do mal que eles mesmos estão causando. Então eles têm que se responsabilizar caso a pessoa. Entendeu? Tem muita gente que acha assim, pô, doente mental não faz nada para a sociedade. Mas será que ele não foi doente mental por culpa disso? Como é que você vai saber? Entendeu? Tudo bem? A gente pensa assim. Onde você vai achar o fumo? Nos modos dos dentes. Tudo bem? E por fim, a gente tem os cereais. O zinco. Eu não deu tempo de comprar, mas eu acho que se você comprar aqui tíbia, no ingrediente, vai estar lá escrito que tem zinco. Eu não lembro, no comercial fala que tem zinco? Então é isso, vou botar aqui também, Actívia. Assim como no calça da maninha, né? Aí não. Estranho, foi pra sensação. Ah não, isso aí é outra tabela. Por isso que eu tô com essa sensação. Outra tabela. Então, ele vai ser importante para a digestão, a falta dele vai dar o quê? Diarreia e desnutrição. Não é? E aí você vai achar ele nas enzimas de digestão. Já viu? Alguma dúvida assim? Eu passei meio rápido porque eu tenho uma outra tabela para dar. Vou dar uma parada agora na aula para escrever a próxima tabela. Bem? Vocês querem tirar foto da tabela? Não, sim. Eu quero tirar. Pode ir. Se quiser.
quiser tirar, tira agora, vai pagar. Entende? Eu reuni essas informações porque às vezes você quer achar só uma informação de uma substância. É uma tabela bem mais rápida que você ir lá no livro e tem que ler todo o texto. Entendeu? E obviamente, gente, você pode achar essas substâncias em outras comidas. Eu só escolhi uma para poder facilitar a vida de vocês, entendeu? Um colega falou assim, ah, você não gosta de feijão. Você acha o ferro em alguns legumes verdes, folhas. Entendeu? Tá lá. Tá lá. Então, acaba. Essa tabela é a mais interessante.